O Papa Francisco reconheceu hoje o segundo milagre atribuído a Carlo Acutis. O jovem que morreu de leucemia há 15 anos ficou conhecido como o padroeiro da internet por usar a rede para praticar o evangelho. Com a canonização, ele se tornará o primeiro santo da geração Millennials. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.